Gel Boy Record. By grace again. Children, you are on the top of all our teachers. In our regional advising, every teaching is our desire. If you are late, so to make a development in our country, is our desire. If you are mighty, to make a development on our life. Nos dá hora a sorrir e não nervoso. Deus já pensou em nosso senhor diretor. Por escolher ele ficar como nosso DT. Deus de outubro, viva! Os professores, viva! Juntos com o aluno na alegria nessa data. Se você sabe que és professor, negonore, vamos dançar junto nessa canção. Aê! De 11, viva! De outubro, viva! De 11, viva! De outubro, viva! De 11, viva! De outubro, viva! Os nossos professores. We give our gifts, sir. We give our gifts. Y é quanto? Y é quanto? Menos.